Gente, eu vou dividir com vocês a foto da Natália Cardoso. Tá aqui, ó. Põe na tela cheia para mim, por favor, pessoal. Obrigado aí. Essa jovem de 22 anos, ela está desaparecida desde o início de fevereiro. O que que aconteceu? Ela sumiu num domingo, depois de almoçar com os pais. Aí ela saiu de casa e simplesmente não voltou mais. E é isso que causa estranheza. Durante todo esse tempo, a família recebeu várias pistas, foram atrás de todas, mas todas pistas falsas. E até hoje, até agora, né, nenhuma informação concreta do paradeiro da Natália. Põe a reportagem no ar. Essa é a Natália Novaes Cardoso, de 20 anos. Ela desapareceu no dia 2 de fevereiro em Itirapuã, cidade próxima ali a Patrocínio Paulista e aqui a Franca. A família está desesperada. São 8 meses de angústia. Estou aqui com a Ana Maria, ela que é tia da Natália. Como é que tem sido para a família esse período sem a Natália? É, a gente ficar sem uma notícia de quem a gente gosta é muito angustiante, né? Está muito difícil para todo mundo. A gente, assim, dorme e acorda pensando nela todos os dias. O que está fazendo, se está bem, se não está, né? Como que está sobrevivendo? A gente fica muito, muito angustiado com essa situação. A Natália, ela é usuária de drogas. Sim. Ela usa crack. E como é que foi o desaparecimento dela? Olha, ela passou o domingo inteiro, o dia inteiro com a gente, né, na casa do meu pai, em Itirapuã. E eu vim embora à noite. A minha mãe disse que viu ela ali por 6 horas da tarde e depois ela não foi mais vista. Ela tinha o costume, assim, de sair, ficar muito tempo fora ou sair para usar droga, demorar a voltar? Olha, ela nunca fez. Ela sempre que ela saía, era no máximo, assim, um dia, né? E depois ela voltava para casa, ela nunca ficou tanto tempo, não. Nem 2 dias ela chegou a ficar fora de casa. Vocês fizeram várias buscas, fizeram um boletim de ocorrência e receberam muitas notícias falsas também, né? Sim, tem o boletim de ocorrência, né, lá em Itirapuã. A gente recebeu, assim, muitas notícias falsas. Até eu cheguei a publicar no Facebook que tinha encontrado ela por conta de uma notícia falsa. Uma pessoa que garantiu que tinha dado comida para ela no Jardim Luiza. E meu irmão me falou, né? A gente fica feliz porque encontrou, corri lá no Face, publiquei que ela tinha sido encontrada, mas mais uma notícia falsa. Essa do Jardim Luiza foi em Franca, mas vocês foram em outras cidades também, né? Sim, sim. Nós tivemos notícia que ela, que viram ela em São Joaquim da Barra, Batatais, São Tomás de Aquino. Tem esse caso também de um corpo que foi encontrado carbonizado em um canavial, próximo a Patrocínio Paulista, ali, região de Itirapuã. A família fez teste de DNA, aguarda o laudo, mas pelo que vocês analisaram e pelo que a polícia diz nesse primeiro laudo da impressão digital, não é a Natália, né? Sim, sim. Meu irmão foi o pai, né, da Natália, foi chamado aqui em Franca e ele fez o teste de DNA. E agora, vocês estão aguardando o resultado, mas a família descarta, a polícia já descarta também que esse corpo seja da Natália, né? Isso, isso. Assim, pelas características do corpo e pelo exame da impressão digital, tudo leva a crer que não é ela mesmo. E agora, o que vocês esperam? Porque é uma dor muito grande, né? É difícil, porque a polícia fala que não tem como procurar. E realmente é difícil mesmo sem pistas, né? E a angústia continua. A gente viveu aí um período de sofrimento até sair esse laudo do corpo, porque a gente acaba ficando assim desesperado, né? Porque não sabe se realmente é, ainda mais na região que foi encontrado, poderia, né? Existia a possibilidade de ser ela, sim. Mas agora a angústia continua, né? Que é a procura, é esperar por notícia, ver se encontra. A gente está aqui, aguardando algum sinal dela, alguma notícia. Ana Maria, obrigado pela entrevista. Então, você que vê a Natália, viu ela na rua, você que teve qualquer notícia, ou talvez se ela está assistindo essa reportagem, entre em contato
com a família, entre em contato com a polícia no telefone 181 ou 190, Polícia Civil e Polícia Militar. Com imagens de Sérgio Leite, Guilherme Gonçalves de Franca, para o Cidade Alerta Interior. É a angústia da família, né, gente? Quem tiver qualquer informação, por favor, pode até mandar mensagem no nosso WhatsApp, tá?